Fala, guys, e aí, vocês estão tranquilo, manos? Eu não ia gravar outro vídeo de invasão, cara, mas eu vim fazer essa invasão aqui e o bagulho tá frenético, aí eu vou gravar, né, porque o bagulho é louco. Foda que tá complicado, mano, a aliança não tá se unindo. Tem que dar um pau nesse guerreiro aqui, então. Eu já dei uma atrapalhadinha na vida do guerreiro aqui, ó. Vai, carrega skill. Matei um. Ah, matei um e dá o bloco. Ah, moleque. Caralho, olha o tanto de horda que tá aqui, velho. Olha o tanto. Aliança não tem. Boa. Nossa senhora, deu crise de tosse. Vai, Pet, usa essa porra. Cara, é muito tenso, mano. Os caras andam muito agrupados, muito juntinho. Nossa, deu crise de tosse. Eu não consegui fazer nem a primeira missão da invasão de hoje, por causa de tá essa galera aqui. A gente veio e vai tentando matar, né? Aí os caras voltam e a treta... E o que eu achei mais da hora é que, tipo, tem muita gente brigando. Tem muita gente... Tipo, não na aliança, né? Porque a aliança nunca tem tanta gente assim. Mas quando agrupa, fica maneiro. Ali, ó. A galera tá tomando um pauzinho aqui de boas. Vou reviver aqui e vou tentar ajudar, mas, né... É foda que é, reviver e já tomar um bagulho gélido aqui. O maguinho já me congelou. Sai de mim, mago. Porra. E os caras vêm perseguindo, mano. A gente tem que voltar aqui e reunir. A missão é matar esses malucos aqui, ó. Não, ou não, né? Esse aqui é player. Ou não. Santuário. Não, não é player não, tô viajando. É os maluquinhos da missão mesmo. Senão a vida não ia cair tão rápido assim. Aquele ali é player. Esse sem vergonha aqui é player. Olha como é que Rogue é chato, velho. O cara tomou tudo quanto é CC e ainda saiu ainda. E aí tem velocidade de movimento, é lógico, né? Vai correr pra galerinha dele. Cara, o MS, mano, tá muito... Ó, tá deselegante esse MS, viu? Tá deselegante. Não dá pra divertir assim, tá ligado? Você aperta as skills não saem na hora que tem que sair. Bom, matamos 7. Vamos bater nesse pala aqui. O cara ativou o shieldão. É gostoso porque ao mesmo tempo que você vai fazendo a missão, os bichos começam a morrer. Começa a vir os ordinhos. Os ordinhos quer matar nós, né? Quer matar os ordens, né? Quer matar os NPC. É, mano, eu achei muito foda esse modo. Achei muito foda. Beleza, concluímos a primeira. Vamos ver se a gente mata mais algum. Olha lá, ali tem um. Tem uma, tá rolando uma troca. Ajudar a dar um pau aqui, maluco! Cara, esse combo inicial de Mage Frost, cara, que você tá com o Orb e congela os caras, é muito bruto. Aí, ó, agora a aliança tá meio que se juntando, então começa a ficar um pouco mais divertido. Você também, meu amiguinho. Carrega isso que o cara, o DK é muito tenso de matar, né? Olha isso, velho. Ah, não dá. O cara tem mais escudo que minha mãe, velho. O
Só olha esse MS, velho. Blizzard, vai tomar no seu cu com esse MS, cara. Bota um servidor no Brasil, porra. Bom, vamos ver o que tem pra fazer aqui em cima. Aqui em cima tem mais algumas outras missões. A gente tem que fazer 4 antes de liberar o que tem que fazer, né? Então, aqui... Ah, aqui tá rolando a troca, mano. É aqui que a gente quer estar. Ó o paladino já puxa o shield, esse corno. Senhor, que treta. Nossa! Olha o tanto, mano, da horda ali. Cara, eu tô dando target em pet. Puta que pariu, colou. Aqui, ó, tem um. Maguinho, cara, eu congelo os caras e os caras não ficam congelados. Ih, morreu mais um ali. Os caras não ficam congelados. Olha aí, mano. Tem que ir meio que recuando, tá ligado? Que os caras vão pressionando. Aí se eu fico muito na frente, eu danço. O que que é isso aqui? Tô matando um bicho aqui. Olha que é dano de NPC. Olha, apertei a skill pra congelar o cara, saiu depois de uma semana a skill. Isso, viado. Ah, não acredito que você puxou essa porra. Agora eu morri. Me equivoquei e pulei no meio do... Ah, Priest não, velho. Fiquei de boa. Olha o dano dessa porra, mano. Desse Drain Life. Sai fora. Não é Priest, então é Warlock. É Warlock mesmo. Deu pra dar um TP. Isso, agora mata esse Warlock sem vergonha. Vai, pau. Olha o tanto de absorve, mano. Não existe isso. Eu vou morrer só pros dots desse puto. Eu morro só pros dots, mano. Deu uma recuperada ali. Ó, o Hulk, como vem? Junta aí a aliança, pelo amor de Deus! Ai, Jesus! Dá um slow nesse tigrinho aqui. Ah, agora eu morri. Ah, você começa a tomar porrada, você nem vê da onde, mano. Horda é muito... Olha os caras reclamando. Tá cheio de gringo em raid. É lógico, né, meu amigo? Eles não são nojentos. Eles são espertos. A gente que tá sozinho aqui que tá fazendo... Uai, apertei pra viver, não vivi. Tentar dar um corre daqui. Cara, eu quero continuar fazendo as missões, mano. Mas tá complicado. Tem que matar uns bichos aqui. Vou tentar ir lá pra cima e matar aqueles bichos separados lá. Deixa eu puxar meu pet. Vamos tentar dar a volta, né? Porque o mundo é dos espertos. A gente ficar ali só fazendo guerrinha, a gente não cumpre. Com o Armored One é muito fera isso aqui. Nossa, tem um prestizão quebrando tudo ali. Isso vai me bater, né? Vai se bater. Elimine o líder de nosso inimigo e os outros vacilarão. Boa. Bora focar em objetivos e depois a gente bate mais um pouco na galera.
In middle. O cara tá mandando in middle. Mas os bichos não estão no middle, rapaz. Os bichos pra matar estão no, nos cantidos. Boa. Peguei um cobrezinho. Mas cadê? Não era esse o bicho. Foi um, falta um. Tem alguma caverna aqui, alguma coisa? Ué, onde será que tá o outro? Se não tem nenhuma entrada de caverna, John Logonosco. Os malucos andando sozinho. Ah, vai dar dote na mãe, rapá. Que eu fiz? É, eu acho que é da missão. Que susto. Boa, é a missão mesmo. Destruir esses garotos aqui. Caralho, robôzão da hora. Aí gostei. 9%, é só destruir a turma. Olha como é que melhora, mano, a jogabilidade, tipo, o lag diminui pra arregaçar. Eu acho bacana essa ideia de, tipo, ah, vamos botar 1 milhão de player pra guerrear. Aí, mas aí fica parecendo aquelas DG de 40, DG não, aquelas BG de 40 maluco lá, que ninguém consegue nem clicar nas coisas. Aí que adianta, tira toda a diversão. Cara, esses Gronid aqui são fortes, hein? Não façam prisioneiros. 59%. Beleza, 89, 97 and done. Voltamos para pandemônio aqui. Tá, aqui foi uma quest, mas e aí, mano? Gurim, tem que matar esse tal desse gurim. Tô suspeitando que ele está numa cave, alguma coisa do gênero. Foda que eu vou vir. Ah, ali, ó, ele tá dentro dessa caverna. Ah, mano, morri. Não tem aliança aqui, tá ligado? A gente precisa fazer essa missão. Vou tentar dar a volta e entrar na caverna lá por trás. Me viro? Abortar missão. Vai, 10 segundos com a invisível. 10 segundos, 10 segundos, 10 segundos. Cara, é, vem sozinho, sozinho. Se eu aguento, meu amigo. Sozinho, se outros 500. Ah, não, é o Warlock. Mentira, eu não aguento, não. Cara, olha, mano, puta, é muito roubado, velho. O cara meteu os dots em mim ali, não tem nem o que eu fazer. E aí ele começou a drenar a vida, porque enquanto eu tô tomando dano, ele tá... Quebrado, quebrado. O Warmode vai matar bichinho, porque aqui é pra matar a horda. Desliga o Warmode e vai matar bichinho, porque aqui é matar a horda. Os caras... Uai, mano, a choradeira, a choradeira. Como em todos os games,
Sempre tem. Eu vou deixar o Armored ligado, porque é eu que pago minha internet, porra. Se eu quiser vir com o Armored ligado matar bichinho, eu venho. Uá! Um guardião. Vamos tentar fazer isso aqui do guardião. Depois a gente volta e tenta fazer a outra ali. Ó, aqui tá rolando uma treta. Um priest. Ai, ai. Eu congelo os caras não. Ó, o mage sem vergonha. Vai, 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 vai. Mano, puta merda, hein? Olha isso aqui, velho. Olha essa galera. Olha o tanto de gente que tá me batendo. É morte ou não é morte? Não dá pra fazer essas missões, cara. Não dá. Ao mesmo tempo que é divertido, é meio estressante também. Aqui, ó. O bicho é aqui. Fazer umas míticas, pelo menos o ping dá uma melhorada, né? Ó, tô com 146, até que não tá tão ruim assim. Isso porque eu tô usando o exit lag, né? Se não tivesse usando o exit lag, meu amigo. Não deu nem tempo de summonar o pet, quer ver? Ah lá, já tem um corno me batendo aqui. Ah, mas agora é NPC. NPC suave. Mano, eu quero a quest, velho. Pior que a quest é aqui em cima. Vou ajudar a matar esse pala aqui sem vergonha. Alguém me batendo aqui, velho. Ah, mas aí já veio todo mundo, né? Aí já veio todo mundo. O que que dá pra fazer? Nada. Tem rug. Dá uma moral aí, galera. Ah, não tem nem o que fazer, velho. Agora você tá morto, rug. Agora você avançou demais a linha. Moleque. Eu preciso de cura, urgente. Morri. Morri porque o cara me deu... Ai, bosta. Ai, meu cu. Bom, mas pelo menos aqui a gente tá perto da quest. A gente tem que dominar essa área, matar a maioria dos hordas aqui e startar o boss. Aí a gente mata o boss. E Didi. O meu mage tá bem fraquinho também, né? 352, os caras devem estar 380 já aqui batendo na gente que nem doido. Beleza, tamo dominando a área aqui, boa. Quem que é o bicho que a gente tem que matar? Aquele ali? Não, é o C mesmo. Não, não é esse não. Olha, tem um... Olha que sem vergonha, um coisa aqui. Ó, o DH deu dash e sumiu. Mata essa mina. Agora é nossa. Agora a Aliança resolveu fechar o bonde aqui pra poder fazer essa missão. Aí sim, compadre. Boa. Agora se todo mundo que tá aqui for pra última missão lá na caverna, aí eu fico feliz. Mandei um bora caverna aqui porque lá na porta tá cheio.
Eu ia dar uma setinha de gelo no cara. Os caras não descem da montaria, né? Pode bater o que for que não desce da montaria. Podia vir fazer essa aqui, ó. Se eu fizesse essa aqui eu tava tranquilo, mas eu quero matar, fazer essa de matar o boss aqui que já tá na metade. Meu pet o quê? Abandonou a fight. O cara não quer nem saber. Olha, ali já tem um... Bora trocar Hunter. Oi, filhote. Aí, porra. Aí já vi um DH que me encheu o saco, né? Falou, meu parceiro. Fica invisível. Nossa, tá congelado até agora. Ah, os caras tiram minha invisibilidade com uma facilidade que puta que pariu. Deu um TP meio que pra longe aqui. Os caras não querem fazer aquela da caverna ali não, mano. Os caras tão de boas. Nossa, aqui tá cheio de gente. Vou ajudar a bater nesse DK aqui. Bater no Warlock, senão ele leva todo mundo, mano. Boa. Bom, agora os caras estão vindo pra cá, então quer dizer que a gente tem meio que um espaço livre pra tentar ir pra lá. Eu não tenho muito o que fazer, né? Só, tipo, morrer. Ah, sai daqui, paladino. Tá trolando? Ah, o assassino tá aqui, ó. Boa. Mano, o negócio é matar de grupinho mesmo, porque senão o bagulho fica louco. Aqui, ó, esse Hunter aqui que tá folgando no meu parceirinho. Caralho, aí recuperou tudo que sabe de vida, hein? Ai, Jesus. Apaga a luz. Esses corvos aqui, meu Deus. Que tanto. Ah, sai fora. Pula aí! É, não dava pra dibrar não. Os caras ficam putos. Acho que os caras não gostam de Mage Frost, velho. Falta um bicho, mano. Eu só queria matar esse guririm aqui e já era. Mas não vou conseguir, né? Que me bater, velho. Puto. Ai, bosta. Vai, ataca ele, mano. Ah, agora ele puxou essas corvaiadas.
velho, vai tomar no cu, mano. Eu só quero fazer uma merda de uma quest. Muito pet, cara, é muito pet, velho. O mago, ele tem aquele negócio de poder dar o CC nos caras, mas o Hunter, ele bota uma família de dinossauro pra cima de você, mano. Foda. Eu vou nascer aqui e vai vir um puto de novo, quer ver? Eu só quero é ser feliz, fazer a minha quest na favela. Não, não nasci na favela. Na cidade onde eu nasci, é. E poder me orgulhar de ter completado com o armor ligado. vamos ali, tentar entrar na caverna. Let's do this, let's do this. Aparentemente não tem ninguém aqui. É agora. Tô sentindo. Só tem aliança. Os caras terminaram sozinho. Putos. Boa, boa, boa. Pega isso aí, pega isso aí. Baúzão. Peguei uns paranauê louco. Pega o outro aqui que dá recurso. Tá, mas não é. A caverna não é onde eu gostaria de ir. Nossa, onde que tá esse último bicho, cara? Me avisa alguém que souber. Bom, a direção é essa aqui, né? Seguir o vento. Será que esse garoto aqui sabe? Era pra ele estar exatamente aqui. Será que é esse aqui? Cadáver de Argonauta. Argonauta eu já matei. Matamos Argonauta. E o Gurim? Gurim, Gurim, Gurim. Achei, eu acho. Não, não achei, não. Cara, mas eu já fui nesse... Não é aqui. Eu vou descobrir onde que é. Sou ruim. Os caras estão marcando o baú. Velho, é um bicho que voa. Não é possível. Cadê esse outro? O cara vai querer brigar, eu não quero brigar, mano. Eu só quero achar onde que é o bicho. Achei, porra! Sozinho eu não vou matar, né? Mas vou tentar. Não, acho que mato sim, hein? Acho que mato sim, hein? Olha que sem vergonha, me jogou pro alto. Ao alto e avante! Cara, eu quero muito upar esse mago aqui. Ele tá precisando nesse, urgentemente pegar uns 380 de level. O cara vai vir aqui e vai matar o bicho, quer ver? Cumpriu? Cara, não era esse bicho, velho. Agora o gurinho apareceu ali. Tem dois. Um dos dois é o gurinho. Aqui, é esse pequenininho. Oh, esse monk tá me enchendo o saco, hein. NA Meteoros. Um ataque decisivo.
A derrota da Horda foi decidida. Aproveitando que o Mike falou aqui pra invitar a guild, galera, eu tô desfazendo a guild do clã, tá? Porque gerenciar a guild é um trabalho muito grande, mano, e eu não tô tendo muito tempo pra fazer isso, não. Justamente pra acabar com esse negócio de invita guild, invita guild, invita a pessoa não joga nunca mais, tá ligado? E eu fico só com o trabalho. Eu tô preferindo entrar na guild de alguém e jogar com uma galera aí do que... Eu ainda não sei qual guild que eu vou entrar, não, mas... Mas vamos descobrir. Ataque, montar a pena da tempestade. Agora eu vou pra onde? Será que é essa aqui? Montar a pena da tempestade? Deve ser isso aqui mesmo. Ou não? Ah não, é pra voltar pro... Eu não sei onde entregar, cara. Isso que é foda. Oferenda de Girum, Street Tiragar, Nasmir, ataque. Montar a pena da tempestade, é isso mesmo. Cenário é lá. Cara, que rug folgado, hein? Que rug folgado, mano. É Hunter, né? Agora viu o rug. Vou te congelar de novo, mano. Fica ligeiro. Teleporta. Pegou. Boa. Estou fora de alcance. Um guerreiro, eu acho que eu troco, hein? Eu preciso chegar mais perto. Caralho, eu errei tudo, velho. Bom, vamos lá entregar, senão esse vídeo aqui vai ficar com 1 milhão de minutos. Agora a gente vai fazer um cenarinho aqui, galera. Se o cenário for muito grande, eu vou cortar ele, tá? Pra ficar mais de boa pra vocês verem. E se ele, só pra mostrar qual que vai ser o item que a gente vai pegar no final. Se for um cenário de boa... Aí, ó. Bora bombardear os Lambecrocs. Ah, deve ser só cenarinho de cumprir essa... De boa. Vai ser de boa. Bombardear a galera. Vitsetto. Foi. Prisioneiros de Trovamar libertados. Agora libertar os prisioneiros e... É, tá aqui do lado. Boa. A pé não. Vamos de grifo mesmo. Cara, olha a diferença no lag quando a gente não tá perto da onde tá tendo as treta. Aí dá pra jogar de boa, velho. Aí é gostoso. De reagente de chave, what the fuck? Matar o guardião. Acho da hora esses monstrão, cara. Acho muito louco. Vontade de fazer umas míticas, mano. Hoje eu acho que eu vou fazer umas míticas e gravar pra gente, hein? Tentar achar um grupo de normal, uma raid normal também fazer, que é bacana.
Tem que relembrar das paradas, eu tô meio enferrujado ainda. Dá a chave aí, parceirinho. Boa. Te adianta. Mas não abre. Chave de Zibek. Onde que tá esse Zibek? Zibek. Aí dentro da casa ele não tá. Reagente ausente, chave de Zibek. Mas eu dropei uma chave, mano. Que loucura. Não pegou, né? Não pegou. Longe demais. Bir. Libertado. E agora a gente pega o grifo de novo. O cara tá revoltado ali que estão campando ele. É foda, mano. Agora PVPzão vai comer solto no mapa mesmo. É bom pra upar honra, né? A honrinha tá como? Level 13. Fazer umas areninhas também. Gravar uns vidinhos de arena pra nós. E futuramente, quando eu me sentir mais à vontade aqui, tipo, voltar a manjar das coisas, eu vou gravar uns tutoriais aí, por exemplo, de Frost Mage, quando eu tiver aprendido certinho como que é a rotação e tal, como que faz pra maximizar o dano. Fazer uns tutoriais de planta lá com o druida, fazer umas paradinhas pra poder ajudar a galera aí, beleza, manos? E agora eu vou ali na Fúria da Tempestade entregar. Tu não é destas bandas, né? Oh, missão encontrada. Aí vi um item 355. É isso mesmo? Fúria da Tempestade. Ah, só 3. Eu queria um 360, mano. Tristeza. Ah, mas se vier um 355, vier um anel. Nossa, mano, se vier um trinket, Jesus, top. Ó, a ombreira, preciso trocar essa ombreirinha aqui que tá meio meia boca já. Vamos ver, torçam aí, guys, torçam aí. Vamos ver o que vai rolar pra nós. Temos que superar o perigo. Beleza. Bom que dá 5 moedinhas. Capuz, ah... Não, capuz tá bom, velho. Nice. Nice, subiu 10, tá ótimo. Melhor que não subir nada. Ah, vamos botar os traits aqui. Impacto arcano. Veja, já consegue uma carga de desglaciais ao menos. É esse aqui mesmo. Não, esse aqui mesmo. Suas habilidades de dano têm chance de causar dano físico ao alvo. Não, não quer causar dano físico. Suas habilidades sem dano têm chance de causar dano de natureza. E de dano de natureza e de um raio de. É. As habilidades de dano têm chance de implantar globos de azerito inimigos. Quando os inimigos acumularem 3 globos de azerito, eles explodem causando de fogo os inimigos próximos. Essa, eu acho que essa aqui é bacana, cara. Essa ou essa aqui, né? As duas seriam maneiras. Que aumenta o meu dano em área. Essa aqui dá proteção. Os seus feitiços de dano de lançamento. Então, se concede a você uma cura. Ó, cura. Curinha, curinha. Cada 30 segundos você recebe escudo e absorve. Caralho, escudo ou cura? Eu acho que o escudo vale mais a pena. Não sei, posso estar fazendo caca, mas futuramente vai ser trocado isso aqui, então tá de boa. Já subiu mais de level, foi pra 360 e meu level foi pra 353. Beleza, guys, fechamos o vídeo com 353. Mais uma missão de invasão aqui que a gente defendeu o Vale Trovamari. Eu não ia gravar mais invasão pra vocês por enquanto, mas é que, mano, eu cheguei lá, tinha muita gente, então ia sair umas treta da hora. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você não é inscrito, por favor, se inscreva. Vamos postar vídeo aí a maioria dos dias agora de Warcraft. Vamos voltar a gravar bonitinho. E deixa o like, mano. Vamos tentar bater aí os 100, 150 likes nesse vídeo mais uma vez, beleza? Conto com vocês. Tamo junto. Rolinhas vazando. Aquele abraço. É nóis, crânio. Valeu.